E aí, pessoal, aqui é o Penca falando. Estou aqui no World of Warcraft com o meu humano Smotherfuck Mage. Por que eu estou falando dois Smotherfuck? Porque eu vou pegar um título agora que eu estava querendo há muito tempo. É complicado, tem gente que nem sabe que existe, com certeza, tá? E eu vou pegar o título agora, que é o título que mais combina com o meu personagem. E eu demorei muito para pegar ele, porque eu dependo muito das missões, tá? É um título da parte naval dos navios lá e tudo mais, tá? Eu vou completar a missão aqui, é a última missão que falta, que é esta aqui, tá? Deixa eu ver o nome da missão. Soluções empreendedoras, porque eu vou completar a missão fazendo um esquema aqui, ó. Eu vou jogar o item para completar ela, porque falta 3 horas ainda. Aqui, ó. Vamos completar ela. Está completa. Pronto. Agora é só completar a missão e prontinho, duas conquistas para o garotinho aqui. Deixa eu pegar só o item aqui, belezinha, tá? Aí eu vou mostrar agora para vocês o que consiste isso aqui, tá? Mestre dos mares e perito em bônus navais. Perito em bônus navais, tá? Mestre dos mares, o que que é? Obter as conquistas de missões navais listadas abaixo. Perito em combate naval, perito em tesouro naval, perito em cerco naval, perito em treinamento naval e perito em bônus navais. Título Capitão. É isso mesmo que você escutou. Agora eu vou virar o Capitão Penca. Beleza? Capitão Penca. Vocês estão lendo direitinho. Lê aqui, ó. Lê aí, ó. Lê aí, ó. Capitão Penca. E agora eu vou fazer um esqueminha, tá? Como vocês podem ver, agora eu sou o capitão do navio, tá? Como o meu personagem todo mundo conhece como o pirata. Então agora eu sou o capitão Penca e eu sou o capitão Penca. E é isso aí. Como sempre, vale aquele joinha, aquele favorito, né, galera? Capitão Penca. Agora meu personagem é um capitão de navio de verdade. Então é isso aí, pessoal. Aquele joinha, aquele favorito, como sempre, dando aquela moral pro meu canal, tá? O título mais próximo do meu personagem, Capitão Penca, beleza? Então fica aqui com o Capitão Penca. Penca falou, Penca avisou. Um abraço e até mais.